Respire fundo. Acalme o coração. Que este seja um momento de descanso, silêncio e confiança. Agora, apenas ouça. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso, os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos. Porém, o caminho dos ímpios perecerá. Porque se amotinam as nações, e os povos imaginam coisas vãs. Os reis da terra se levantam, e os príncipes juntos se mancomunam contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos as suas ataduras, e sacudamos de nós as suas cordas. Aquele que habita nos céus se rirá. O Senhor zombará deles. Então lhes falará na sua ira, e no seu furor os turbará. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte de Sião. Proclamarei o decreto. O Senhor me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me, e eu te darei as nações por herança, e as extremidades da terra por tua possessão. Tu os esmigalharás com uma vara de ferro, tu os despedaçarás como a um vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com tremor. Beijai o filho, para que se não ire, e pereçais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que nele confiam. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória, e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor, e ouviu-me desde o seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei 10 milhares de pessoas que se puserem contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos, quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor, sobre o teu povo seja a tua bênção. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Ó filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que lhe é fiel. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Irai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã me apresentarei a ti e vigiarei. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na injustiça, nem contigo habitará o mal. Os loucos não subsistirão à tua vista. Odeias a todos os que praticam a iniquidade. Destruirás os que proferem a mentira. O Senhor abominará o homem sanguinário e fraudulento. Mas eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua benignidade, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho. Ó Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque sou fraco. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão perturbados. Também a minha alma está muito perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, livra a minha alma, salva-me por tua misericórdia. Porque na morte não há lembrança de ti, no sepulcro quem te louvará?
Já estou cansado do meu gemido. Toda a noite faço nadar a minha cama. Molho o meu leito com as minhas lágrimas. Já os meus olhos estão consumidos pela mágoa e enfraquecidos por causa de todos os meus inimigos. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade. Porque o Senhor já ouviu a voz do meu pranto. O Senhor já ouviu a minha súplica. O Senhor aceitará a minha oração. Envergonhem-se e perturbem-se todos os meus inimigos. Retirem-se e envergonhem-se de repente. Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma como leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, antes livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a. Calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira. Exalta-te por causa do furor dos meus inimigos e desperta por mim para o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento dos povos. Por causa deles, pois, volta-te para o alto. O Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabelece o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. O meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é juiz justo, um Deus que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, Deus afiará a sua espada. Já tem armado o seu arco e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais. E porá em ação as suas setas inflamadas. Eis que ele está com dores de perversidade. Concebeu trabalho e produziu falsidade. Cavou um poço e o fez fundo e caiu na cova que fez. A sua violência cairá sobre a sua própria cabeça, e a sua maldade descerá sobre a sua própria fronte. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. Da boca das crianças e dos que mamam suscitaste força, por causa dos teus adversários, para fazeres calar o inimigo e o vingador. Quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem mortal, para que te lembres dele, e o filho do homem, para que o visites. Pois pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo de seus pés. Todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo, as aves dos céus e os peixes do mar, e tudo o que passa pelas veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra. Eu te louvarei, Senhor, com todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e saltarei de prazer. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Porquanto os meus inimigos retrocederam, caíram e pereceram diante da tua face. Pois tu sustentaste o meu direito e a minha causa. Assentaste-te no tribunal, julgando justamente. Repreendeste as nações, destruíste o ímpio, apagaste o seu nome para sempre e eternamente. Ó, inimigo, consumaram-se as assolações para sempre, e tu derribaste as cidades. A sua memória pereceu com elas. Mas o Senhor está assentado perpetuamente. Já preparou o seu tribunal para julgar. Ele mesmo julgará o mundo com justiça. Administrará os povos com retidão. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia. E em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparaste os que te buscam. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião. Anunciai entre os povos os seus feitos, pois inquire do derramamento de sangue e lembra-se dele. Não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor. Vê como me fazem padecer os que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião e me alegre na tua salvação. Por que estás longe, Senhor? Por que te escondes nos tempos de angústia? O ímpio, na sua soberba, persegue furiosamente o pobre, seja preso nas ciladas que imaginou.
Porque o ímpio gloria-se do desejo da sua alma, bendiz ao avarento e despreza o Senhor. O ímpio, pela altivez do seu rosto, não busca a Deus. Todos os seus pensamentos dizem: não há Deus. No Senhor confio, como dizeis, pois, a minha alma. Fugi para a vossa montanha como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem a sua flecha na corda, para dispararem as ocultas contra os retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém ao ímpio e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto contempla os retos. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. Cada um fala falsidade com o seu próximo. Falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. Pois dizem: com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios são nossos. Quem é Senhor sobre nós? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor. Porei em salvo aquele para quem eles assopram. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. Tu os guardarás, Senhor. Desta geração os livrarás para sempre. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. Até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre. Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Atenta para mim, ouve-me, Senhor meu Deus. Ilumina os meus olhos, para que eu não adormeça na morte, para que o meu inimigo não diga: prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem, vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua benignidade. Na tua salvação se alegrará o meu coração. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Tem-se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras, não há ninguém que faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Todos se desviaram, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Que comem o meu povo como se comessem pão, e não invocam ao Senhor? Ali se acharam em grande temor, porque Deus está na geração dos justos. Vós envergonhais o conselho dos pobres, porquanto o Senhor é o seu refúgio. Ó, se de Sião tivera já vindo a salvação de Israel! Quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda sinceramente e pratica a justiça, e fala a verdade no seu coração. Aquele que não difama com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita afronta contra o seu vizinho. Aquele a cujos olhos o réprobo é desprezado, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que jura com dano próprio e não muda. Aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem faz isto nunca será abalado. Permaneça em silêncio por alguns instantes. Respire com calma. Que a palavra continue ecoando suavemente no coração enquanto o som da chuva conduz ao descanso. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. Digo ao Senhor: tu és o meu Senhor. Outro bem não possuo além de ti. Quanto aos santos que há na terra e aos ilustres em quem está todo o meu prazer, multiplicar-se-ão as dores daqueles que fazem oferendas a outro Deus. Não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou.
Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias. À tua mão direita há delícias perpetuamente. Ouve, Senhor, a justiça. Atende ao meu clamor. Inclina os ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. Saia a minha sentença de diante do teu rosto. Atentem os teus olhos à razão. Provaste o meu coração. Visitaste-me de noite. Examinaste-me e nada achaste. Propus que a minha boca não transgredirá. Quanto às ações dos homens, pela palavra dos teus lábios me guardei dos caminhos do destruidor. Dirige os meus passos nos teus caminhos, para que as minhas pegadas não vacilem. A ti clamei, ó Deus, pois me queres ouvir. Inclina para mim os teus ouvidos e escuta as minhas palavras. Faze maravilhosas as tuas misericórdias, ó tu que salvas à tua destra os que confiam de quem se levanta contra eles. Guarda-me como a menina do olho. Esconde-me à sombra das tuas asas, dos ímpios que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me cercam. Na sua gordura se encerram, com a boca falam soberbamente. Andam agora cercando os nossos passos. Põem os seus olhos em nós, para nos derribar em terra. Parecem-se com o leão que deseja fazer presa, ou com o leãozinho que se assenta em esconderijos. Levanta-te, Senhor. Detém-no, derriba-o. Livra a minha alma do ímpio com a tua espada, dos homens, Senhor, pela tua mão, dos homens do mundo, cuja porção está nesta vida e cujo ventre enches dos teus tesouros ocultos. Estão fartos de filhos e deixam os seus bens ao restante dos pequeninos. Quanto a mim, contemplarei a tua face na justiça. Ficarei satisfeito quando acordar à tua semelhança. Eu te amarei, ó Senhor, fortaleza minha. O Senhor é o meu rochedo, e o meu lugar forte, e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio. O meu escudo, a força da minha salvação, e o meu alto refúgio. Invocarei o nome do Senhor, que é digno de louvor, e ficarei livre dos meus inimigos. Cordas de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assombraram. Cordas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na angústia invoquei ao Senhor e clamei ao meu Deus. Desde o seu templo ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou perante ele aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porque se indignou. Subiu fumaça das suas narinas, e fogo da sua boca devorou. Brasas se acenderam dele. Abaixou os céus e desceu, e a escuridão estava debaixo de seus pés. E montou num querubim, e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu lugar oculto. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. Ao resplendor da sua presença passaram as nuvens, com saraiva e brasas de fogo. O Senhor trovejou nos céus e o Altíssimo deu a sua voz. Houve saraiva e brasas de fogo. Despediu as suas setas e os dispersou. Multiplicou raios e os perturbou. Então apareceram os canais das águas, e os fundamentos do mundo se descobriram pela tua repreensão, Senhor, ao sopro do vento das tuas narinas. Enviou desde o alto e me tomou. Tirou-me das muitas águas. Livrou-me de forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me, porque tinha prazer em mim. O Senhor te ouça no dia da angústia, o nome do Deus de Jacó te proteja. Envie-te socorro desde o seu santuário e te sustenha desde Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos. Conceda-te conforme ao teu coração e cumpra todo o teu desígnio. Nós nos alegraremos pela tua salvação, e em nome do nosso Deus arvoraremos pendões. Satisfaça o Senhor todas as tuas petições. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele o ouvirá desde os seus santos céus com a força salvadora da sua destra. Uns confiam em carros e outros em cavalos,
mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos em pé. Salva-nos, Senhor, ouça-nos o Rei quando clamarmos. Permaneça agora em silêncio por alguns instantes. Deixe a palavra repousar no coração. O som da chuva continua e o descanso se aproxima. O Rei se alegra em tua força, Senhor, e na tua salvação grandemente se regozija. Concedeste-lhe o desejo do seu coração e não lhe negaste o pedido dos seus lábios, pois o preveniste com as bênçãos da bondade. Puseste na sua cabeça uma coroa de ouro fino. Vida te pediu e lhe a deste, longura de dias para sempre e eternamente. Grande é a sua glória pela tua salvação. Honra e majestade puseste sobre ele, pois o abençoaste para sempre. Tu o encheste de gozo com a tua face, porque o rei confia no Senhor, e pela misericórdia do Altíssimo nunca vacilará. A tua mão achará todos os teus inimigos. A tua mão direita achará aqueles que te odeiam. Tu os farás como um forno de fogo no tempo da tua ira. O Senhor os devorará na sua indignação, e o fogo os consumirá. Destruirás o seu fruto da terra, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Porque intentaram o mal contra ti, maquinaram um ardil, mas não prevalecerão. Portanto, tu os farás voltar as costas, quando preparares as tuas flechas contra os seus rostos. Exalta-te, Senhor, na tua força. Então cantaremos e louvaremos o teu poder. Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas do meu auxílio e das palavras do meu bramido? Deus meu, eu clamo de dia, e tu não me ouves. De noite, e não tenho sossego. Porém tu és santo, o que habitas entre os louvores de Israel. Em ti confiaram nossos pais, confiaram, e tu os livraste. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram e não foram confundidos. Mas eu sou verme, e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Todos os que me veem zombam de mim. Estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor que o livre, livre-o, pois nele tem prazer. Mas tu és o que me tiraste do ventre, o que me fizeste confiar estando aos seios de minha mãe. Sobre ti fui lançado desde a madre, tu és o meu Deus desde o ventre de minha mãe. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto e não há quem ajude. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Abriram contra mim as suas bocas, como leão que despedaça e ruge. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram. O meu coração é como cera, derreteu-se no meio das minhas entranhas. A minha força secou-se como um caco, e a língua se me pega ao paladar, e me puseste no pó da morte. Pois cães me cercaram, o ajuntamento dos malignos me rodeou. Traspassaram-me as mãos e os pés. Poderia contar todos os meus ossos, eles veem e me contemplam. Repartem entre si as minhas vestes e lançam sorte sobre a minha roupa. Mas tu, Senhor, não te alongues de mim. Força minha, apressa-te em socorrer-me. Livra a minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. Salva-me da boca do leão. Sim, tu me ouviste das pontas dos unicórnios. Então declararei o teu nome aos meus irmãos. Louvar-te-ei no meio da congregação. Vós que temeis ao Senhor, louvai-o. Todos vós, descendência de Jacó, glorificai-o, e temei-o todos vós, descendência de Israel. Porque não desprezou, nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto. Antes, quando ele clamou, o ouviu. De ti será o meu louvor na grande congregação. Pagarei os meus votos perante os que o temem. Os mansos comerão e se fartarão. Louvarão ao Senhor os que o buscam. O vosso coração viverá eternamente. Todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor. E todas as famílias das nações adorarão perante a tua face. Porque o reino é do Senhor, e ele domina entre as nações. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me fazem verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos.
Unges a minha cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor, ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que o buscam, daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na batalha. Levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. A ti, Senhor, levanto a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não me deixes confundido, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti. Confundidos serão os que transgridem sem causa. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti estou esperando todo o dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Permaneça agora em quietude, deixe a palavra repousar suavemente no coração. O som da chuva continua e o descanso se aprofunda. Julga-me, Senhor, pois tenho andado na minha sinceridade. Tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me. Esquadrinha os meus rins e o meu coração. Porque a tua benignidade está diante dos meus olhos, e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Aborreço a congregação dos malfeitores. Não me assentarei com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência. E assim andarei, Senhor, ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu amo a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinários, em cujas mãos há maldade, e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade. Livra-me e tem misericórdia de mim. O meu pé está posto em caminho plano. Nas congregações louvarei ao Senhor. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e inimigos, se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e inquirir no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. No oculto do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão em redor de mim. Por isso, oferecerei sacrifício de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei, sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo, tem também misericórdia de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim o teu rosto, não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim, e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresse que veria os bens do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te,
e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. A ti clamarei, ó Senhor. Rocha minha, não fiques em silêncio para comigo. Não suceda que, calando-te tu para comigo, eu fique semelhante aos que descem ao abismo. Ouve a voz das minhas súplicas, quando clamo a ti, quando levanto as minhas mãos para o oráculo do teu santuário. Não me arrebates com os ímpios e com os que praticam a iniquidade, os quais falam paz com o seu próximo, mas têm o mal no seu coração. Dá-lhes conforme as suas obras e conforme a malícia dos seus feitos. Dá-lhes segundo a obra das suas mãos. Retribui-lhes o que merecem. Porquanto não atentam para as obras do Senhor, nem para as obras das suas mãos, ele os derribará, e não os edificará. Bendito seja o Senhor, porque ouviu a voz das minhas súplicas. O Senhor é a minha força e o meu escudo. Nele confiou o meu coração e fui socorrido. Por isso o meu coração salta de prazer, e com o meu cântico o louvarei. O Senhor é a força do seu povo, também é a força salvadora do seu ungido. Salva o teu povo e abençoa a tua herança. Apacenta-os e exalta-os para sempre. Tributai ao Senhor, ó filhos dos poderosos, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da santidade. A voz do Senhor é sobre as águas, o Deus da glória troveja. O Senhor está sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa, a voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como um bezerro, ao Líbano e Sirion, como um filho dos bois selvagens. A voz do Senhor separa as labaredas do fogo. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz parir as servas e desnuda as brenhas. E no seu templo cada um diz: glória. O Senhor se assentou sobre o dilúvio. O Senhor se assenta como rei perpetuamente. O Senhor dará força ao seu povo. O Senhor abençoará o seu povo com paz. Exaltar-te-ei, ó Senhor, porque tu me exaltaste e não fizeste com que os meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor meu Deus, a ti clamei, e tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura. Conservaste-me em vida, para que não descesse ao abismo. Cantai ao Senhor, vós que sois seus santos, e celebrai a memória da sua santidade. Porque a sua ira dura só um momento. No seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Eu dizia na minha prosperidade: não vacilarei jamais. Tu, Senhor, pela tua vontade, fizeste forte a minha montanha. Tu escondeste o teu rosto, e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei, e ao Senhor supliquei. Que proveito há no meu sangue quando desço à cova? Louvar-te-á o pó? Anunciará ele a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem piedade de mim. Senhor, sê o meu auxílio. Tornaste o meu pranto em folguedo, tiraste o meu pano de saco e me cingiste de alegria, para que a minha glória te cante louvores e não se cale. Senhor, Deus meu, eu te louvarei para sempre. Permaneça agora em silêncio. Deixe a palavra repousar suavemente. A chuva continua a cair, e o descanso se aprofunda. Em ti, Senhor, confio. Nunca me deixes confundido. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos. Livra-me depressa. Sê para mim uma rocha firme, uma casa forte que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que secretamente me armaram, pois tu és a minha fortaleza. Nas tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me remiste, Senhor Deus da verdade. Aborreço aqueles que atentam para vaidades vãs, mas eu confio no Senhor. Exultarei e me alegrarei na tua misericórdia, pois consideraste a minha aflição. Conheceste a angústia da minha alma, e não me entregaste nas mãos do inimigo. Puseste os meus pés em lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu corpo. Porque a minha vida está gasta de tristeza e os meus anos de suspiros. A minha força falta por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Sou um opróbrio para todos os meus adversários, até para os meus vizinhos, e um horror para os meus conhecidos.
Os que me veem na rua fogem de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto. Sou como um vaso quebrado. Pois tenho ouvido a murmuração de muitos. O medo estava ao redor, enquanto conspiravam juntos contra mim e tramavam tirar-me a vida. Mas eu confiei em ti, Senhor. Eu disse: Tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tua misericórdia. Amai ao Senhor, todos vós que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem, a quem o Senhor não imputa maldade e em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido todo o dia, porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. O meu humor se tornou em sequidão de estio. Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobri, dizia eu. Confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. Por isso, todo aquele que é santo orará a ti, há tempo de te poder achar. Até no transbordar de muitas águas, estas não lhe chegarão. Tu és o lugar em que me escondo. Tu me preservas da angústia. Tu me rodeias de alegres cantos de livramento. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir. Guiar-te-ei com os meus olhos. Não sejais como o cavalo ou a mula, que não têm entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio para que não se cheguem a ti. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, ó justos, e cantai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Regozijai-vos no Senhor, ó justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai a ele com o saltério e instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo, tocai bem e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça e o juízo. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus, e todo o exército deles pelo sopro da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão, põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor, temam-no todos os moradores do mundo, porque falou e foi feito, mandou e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho das nações, quebra os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre. Os intentos do seu coração, de geração em geração. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar as suas almas da morte e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo, pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Clamaram os justos, e o Senhor os ouviu e os livrou de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Contende, Senhor, com aqueles que contendem comigo. Peleja contra os que pelejam contra mim. Toma o escudo e o pavês e levanta-te em meu auxílio. Dize a minha alma, eu sou a tua salvação. Envergonhem-se e confundam-se os que buscam a minha vida. Tornem atrás e confundam-se os que contra mim intentam o mal. Mas a minha alma se alegrará no Senhor, regozijar-se-á na sua salvação. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele?
Permaneça em silêncio. Respire lentamente. Deixe que a palavra se misture ao som da chuva e conduza o coração ao descanso profundo. A transgressão do ímpio fala no íntimo do seu coração. Não há temor de Deus diante de seus olhos, porque em seus próprios olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade seja descoberta e odiada. As palavras da sua boca são maldade e engano. Deixou de entender e de fazer o bem. Máquina a maldade sobre a sua cama. Põe-se em caminho que não é bom. Não aborrece o mal. A tua misericórdia, Senhor, está nos céus, e a tua fidelidade chega até as nuvens. A tua justiça é como as grandes montanhas. Os teus juízos são um grande abismo. Ó Senhor, tu conservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade. Por isso os filhos dos homens se refugiam à sombra das tuas asas. Eles se fartarão da gordura da tua casa, e tu os farás beber da corrente das tuas delícias. Porque em ti está o manancial da vida. Na tua luz veremos a luz. Estende a tua benignidade sobre os que te conhecem, e a tua justiça sobre os retos de coração. Não venha sobre mim o pé da soberba, e não me mova a mão dos ímpios. Ali caíram os obreiros da iniquidade. Derrubados estão e não se podem levantar. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Porque cedo serão ceifados como a erva, e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faze o bem. Habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Deleita-te também no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e Ele o fará. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes de forma alguma para fazer o mal. Porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor herdarão a terra. Os mansos herdarão a terra e se deleitarão na abundância de paz. O Senhor firma os passos do homem bom e se agrada do seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência a mendigar o pão. A boca do justo fala da sabedoria, e a sua língua fala do juízo. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e te exaltará para herdares a terra. Marca o homem sincero e considera o reto, porque o fim desse homem é a paz. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Porque as tuas flechas se cravaram em mim, e a tua mão sobre mim desceu. Não há coisa sã na minha carne por causa da tua indignação, nem há paz nos meus ossos por causa do meu pecado. Estou encurvado, estou muito abatido, ando lamentando todo o dia. Mas eu, Senhor, espero em ti. Tu me ouvirás, Senhor meu Deus. Não me desampares, Senhor. Meu Deus, não te alongues de mim. Apressa-te em meu auxílio, Senhor, minha salvação. Disse eu, guardarei os meus caminhos, para não pecar com a minha língua. Porei um freio à minha boca. Emudeci em silêncio, calei-me até mesmo do bem, e a minha dor se agravou. O meu coração se esquentou dentro de mim. Enquanto eu meditava, o fogo ardia. Então falei com a minha língua. Faze-me conhecer, Senhor, o meu fim e a medida dos meus dias, para que eu saiba quão frágil sou. Eis que fizeste os meus dias como a largura de uma mão, e o tempo da minha vida é como nada diante de ti. Certamente todo homem anda como uma sombra, certamente em vão se inquieta, amontoa riquezas e não sabe quem as levará. Agora, pois, Senhor, que espero eu? A minha esperança está em ti. Livra-me de todas as minhas transgressões, não me faças o opróbrio dos loucos. Ouve a minha oração, Senhor, e inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Não te cales perante as minhas lágrimas, porque sou para contigo como um estrangeiro e peregrino, como todos os meus pais. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. Pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança.
Sacrifício e oferta não quiseste. Os meus ouvidos abriste. Holocaustos e expiação pelo pecado não requereste. Então disse: Eis aqui venho. No rolo do livro está escrito de mim. Deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Não retires de mim, Senhor, a tua misericórdia. Guarde-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade. Não me desampares, Senhor. Apressa-te em ajudar-me. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre. O Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o guardará e o conservará em vida. Será abençoado na terra, e tu não o entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu lhe amaciarás a cama na sua doença. Eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Sara a minha alma, porque pequei contra ti. Mas tu, Senhor, tem misericórdia de mim e levanta-me. Por isto conheço que te agradaste de mim, porque o meu inimigo não triunfa de mim. Quanto a mim, tu me sustens na minha sinceridade e me colocas diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Amém e amém. Permaneça agora em quietude. Deixe que a palavra repouse no coração, que o som da chuva conduza a mente ao descanso e que a paz do Senhor guarde o seu sono.